Muito bem, amigos, dando sequência aqui no programa, esse especial sobre as cidades, 83 anos de Concórdia. Eu estou aqui na Deon, Deon Farmácia de Manipulação. Está aqui comigo a Nadir e o Rodrigo, que são proprietários da empresa, que estão fazendo um convite a você de Concórdia, a você da região do Oeste Catarinense e, por que não, a você de todo o estado de Santa Catarina. Aproveite, conheça um pouco mais sobre a Deon Farmácias de Manipulação. Qualidade no atendimento e também no serviço. E eu gostaria que você falasse um pouquinho mais para nós, Nadir, sobre a empresa aqui em Concórdia, ao público que está nos assistindo e principalmente as pessoas que procuram o serviço e principalmente que procuram qualidade. Seja bem-vindo ao programa Cidade Show. Ok, muito obrigada pelo convite. É um prazer a gente poder fazer parte e falar um pouquinho realmente do que é a farmácia de manipulação e realmente a comunidade estar nos conhecendo melhor. É, pensando realmente no conceito de qualidade, a gente vem inovando, buscando sempre o melhor, porque cada ser humano é único. E nesse sentido, a gente vem buscando e inovando com um novo conceito. Conceito com novas formas farmacêuticas para diversos setores e necessidades. Na parte realmente de cápsulas para medicamentos, para nutracêuticos, fitoterápicos, cosméticos, dermocosméticos, assim conforme a necessidade de cada pessoa. Nossa, até porque a manipulação cresceu muito, né? Hoje o pessoal se profissionalizou cada vez mais, o povo realmente, o cidadão está entendendo a necessidade e como é bom ele numa farmácia de manipulação, ele poder descrever um remédio ali para ele, a pomada, o shampoo. Esse é um diferencial, Rodrigo, do mercado atual? Exatamente, assim, a gente vem trazendo um novo conceito de farmácia de manipulação aqui para o Oeste Santa Catarina, né? E tanto como pastilhas sublinguais, até bombom funcional a gente vem fabricando. Ou seja, só um bombom à base de cacau 50% e 70% e dentro desse chocolate incorporado os ativos ou o fitoterápico para emagrecimento ou até para a parte de colágeno e elasticidade para a pele. Queria que você falasse um pouquinho também sobre Concórdia e um pouquinho sobre o endereço aqui da empresa. Então, inspirados realmente com o conceito de qualidade e também com esse compromisso com a comunidade e Concórdia sendo realmente, tendo o conceito de ser uma cidade linda e gostosa de se viver, nos inspiramos para realmente fazermos esse empreendimento nessa cidade. E assim a gente convida toda a população, né, toda a comunidade, que também somos engajados com o conceito de selo, com responsabilidade social, e convidamos a sociedade, a comunidade Concórdia para realmente nos conhecer. Venha nos conhecer, venha tirar suas dúvidas, o atendimento sempre é com exclusividade por farmacêutico, no endereço da Rua Marechal Deodoro, 968. Próximo ao Hospital São Francisco. Tudo isso aqui na cidade de Concórdia. Então vocês já sabem, procurando qualidade e manipulação, sabe aonde? Deon Farmácia de Manipulação aqui em Concórdia e em todo o estado de Santa Catarina. É só aproveitar, Rodrigo, e vem pra cá, né? Venha nos visitar. Aproveite, vem pra cá.